Um estudo da Oxford, que eu estou trazendo aqui para elas, mostrou que interromper a amamentação prematuramente gera morte de 595 mil crianças e 98 mil mães todos os anos. 595 mil crianças? Por quê? O que a gente tem no leite materno é tudo que o bebezinho precisa para se desenvolver. Quando você dá água, quando você dá qualquer outra alimentação, você aumenta risco de diarreia. Além disso, você aumenta risco de internações por alterações respiratórias. Foi feita, é a nossa microbiota que faz a nossa imunidade. Tem queda de imunidade. E 98 mil mães por ano. Porque esse não preparo, todo esse achar que vai deixar para depois, aumenta, o não amamentar, aumenta risco de câncer de mama. E câncer de ovário. Além disso, mais de 974 mil casos por ano de obesidade infantil podem ser atribuídos à ausência ou interrupção prematura de amamentação. Isso é caro. Ter um bebezinho obeso é caro. Sofrer e chorar lá porque tá com medo do bebê ter diabetes, isso e aquilo, e bullying na escola, e ter que comprar aquela. É caro. Ter um bebezinho internado é caro. E é agora. É na gestação. Não adianta você achar que você não vai transformar sua mama, não vai aprender as melhores coisas, não vai entrar de microbiota, não vai saber as informações que você vai amamentar. A gente precisa entender que ninguém tem barriga tantinho se não malhar, se não fizer abdominal. E tipo assim, cai nesse índice. Porque é difícil. A amamentação não é uma coisa fácil. A gente precisa transformar a mama. E para a gente transformar. E a transformação da mama, ela também mostra que a gente está dando saúde para o bebê.